Hoje vamos falar sobre o Dia Mundial Sem Carro. Já sabe, né? Fica até o final porque vai rolar alguns tópicos delicados nesse vídeo. Então, roda a vinheta! Como você já sabe, afinal, não deve ter caído aqui de paraquedas nesse vídeo. E eu mandei também colocar no título e na capa do vídeo. Dia 22 de setembro é o Dia Mundial Sem Carro. Mas você sabe o real motivo da história desse dia? Ou por que isso não acontece? Antes de começar, eu quero deixar claro que a ideia aqui é debater esse assunto. Então, se você discorda ou até mesmo se você concorda, deixa aí embaixo nos comentários e vamos debater, ok? O movimento começou nos anos 90, quando um grupo de ativistas queria chamar atenção para o uso excessivo de carros, congestionamentos e poluição. Mas o Dia Mundial Sem Carro só ganhou espaço no ano de 1997. 2 anos depois, ele se espalhou pela Europa e só chegou ao Brasil em 2001. Porém, hoje em dia, ela já está sendo chamada de Semana da Mundial Sem Carro e alguns lugares já estão chamando o mês de setembro de mês da mobilidade. Na minha opinião, o maior vilão disso tudo são as políticas públicas. Por exemplo, você já tentou pegar um ônibus lotado no horário do rush? Complicado, né? Já tentou pegar um ônibus às 4 horas da manhã? Demorou, né? É por isso que muita gente acaba aderindo ao carro. Não sei como é aí na sua cidade, mas aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, eu já sofri um assalto dentro de um ônibus, em uma linha que isso é recorrente. Aliás, foi o que me fez aderir à bike. Falando em bike, caímos em um outro problema. Quando a ciclovia não tem buraco, tem um ponto de ônibus ou um carro parado em cima delas. E aí na sua cidade, tem ciclovia pelo menos? Bem, nós ciclistas usamos esse dia, o Dia Mundial Sem Carro, para pedir melhoria nas ciclovias e também conscientização sobre os ciclistas que pedalam nas ruas. Vamos pensar em algumas soluções juntos? Se você não quer abrir mão do carro e tem um vizinho, um amigo que faça um percurso similar ao seu, por que não trabalhar em um esquema de caronas? Seria um carro a menos na rua, né? Sem falar no esquema de divisão de gasolinas. Economia. E que tal aderir à bike? Ah, mas você pode me falar que trabalha a 25 km de casa. Não tem problema. Começa devagar, começa pegando a bike, indo até o mercado, indo até a esquina, volta pra casa. No dia seguinte, já vai um pouquinho mais longe, vai um quarteirão a mais, volta pra casa. Enquanto isso, vai estudando sobre bicicleta, sobre manutenção. Daqui a pouco você já vai estar fazendo 25 km. Aqui no canal, estamos postando várias dicas legais sobre bicicleta. Outra dica muito boa é se unir na sua cidade, procurar na sua cidade grupos de ciclistas. Assim, pedalando com eles, você vai acabar ganhando mais confiança para pedalar no trânsito, para andar no trânsito, que é caótico, né, às vezes. Hoje, por exemplo, eu mesmo uso a bike para ir pro trabalho. São 25 km de ida, mais 25 km de volta. E mesmo assim eu escolhi a bike porque eu saio às 4 da manhã, não pego o trânsito, não pego engarrafamento, não pego o ônibus lotado, e é a melhor coisa que tem. Assim eu me sinto seguro e sou mais feliz. Por que não viramos então incentivador desse dia, o Dia Mundial Sem Carro, e passamos essa ideia pra frente? E aí, vamos fazer acontecer? Se você chegou até aqui, é porque você gostou do conteúdo. Então, dá um like aí no vídeo, se inscreve no canal, compartilha ele com seus amigos ciclistas ou motoristas. Valeu, até a próxima!